Fala pessoal, tudo bom? Vambora. Aqui ó, só os doidos aqui. Chegar na radial, a gente vai pegar pra direita, pra 23, você vai reto, né? Quero o chicrete. Oi, tudo bom, borboleta linda? Ai, caramba, você. Opa, opa, nós. Quase foi esmagado ali pelo negócio ali. Estamos indo embora. Muito obrigado aos mais de 150 mil inscritos. Ó. Oh. Aqui de boa, estamos pesados, acabei de almoçar, tem que esperar os caras também aqui, só matão, hein, ó, inaugurations, mercado de dia, da hora, hein. Lá na frente eu dou uma comemoração pelos 150 mil inscritos. Vixe Maria! Lá no Minhacon. Fica igual o ronco da sua e da dele. Hã? Fica igual o ronco da sua e da dele. Igual o seu ronco dele. É. A minha fica grave. Nossa, tô gofando aqui. É muita comida. Uau. Chiclete. Oba, oba. Tô com essa música na cabeça. Vamos lá, mega racha hoje. Vamos lá, todo mundo em suas posições. Vai. Em suas posições. Em suas posições, vamos lá, todo mundo na marca. Tchau! Quero o documento de todo mundo agora. 150 mil inscritos! Esse racha foi pra vocês aí. Moleque. MT-09, MT-07 e a GSR-750. E aqui é bandida, é bandida. É nóis. Bandida engole tudo. Esse vai ser o nome dela. Bandido engole tudo, é foda, não dá certo esse nome não. Ai carai. E é nóis, vambora, pra casa. Tá gravando, se não estivesse gravando ia me matar. Cachorreira! Nossa, até arrepia, mano! Cê é louco! Boa. Esse ronco da moto do sushi é muito foda, mano! Amatizão! Ai, meu pé, tá queimando!
Muito bom. É o triple pau. Ah, moleque, você é louco. Tá só o fogo. Aqui é 4x1, só o fogo. Fogo aqui, vocês zoeira. Tô com o pé aqui na frente, ó. Pra frente aqui, senão não... vai queimar meu tênis hoje. Mano, vai pegar fogo esse caralho, mano. Não, vamos dar com a marcha reduzida não, senão vai pegar fogo. Vocês viram, meu pé tá ardendo, mano. Ai, ai, ai. Vou fazer assim, ó, pra refrescar. Cruz Branco! E um beijo aí pra Luana e pro irmão dela, salve! Cê é louco, mano. Aqui é só nós correndo frenético, agressivo. É isso. Aqui a cada acelerada é um litro de gasolina que vai embora. É nóis. Mas dá um pau em todo mundo também. Se lasque. Eita. Aquela subida ali do Minhocão, filho. Ali tem história, hein. Cê é louco. Tá muito cheio mesmo. Hoje está lotado, ó. Só pra você sair do celular, arrombado. Nossa, aqui é o trânsito, é louco. Pegar de carro pra cá, tá lascado. Pessoal, preparem seus corações. Preparem os sentimentos. Preparem as emoções. Porque agora vamos pegar o túnel. E com diretão. Aqui é 50 por hora. Relaxa, Rodrigo. Em 3, 2, 1. Olha como eu tô com o pé aqui, ó. Não tô aguentando não, vocês viram? Hoje tá demais, mano. Mano,
quatro por um só fogo, moleque. Na moto do sushi. Sai no fogo até uma zara. Opa, opa. E esse é, pessoal, quem não é inscrito no canal, se inscreve aí e dá um like pra nós, né? Pode comentar aí também que nós respondemos todos que são você, velho. A sushi tá solta? Pressão minha. Tá balançando pra caramba. Mustangão ali, dentro da loja. Meus sofitos, meu sofinho. Ah, aqui é os buracos, mano. Ai. E prepara de novo seus corações, as emoções e os sentimentos. Aqui vai mais um. Ai, caralho. Vou de sexta marcha aqui, bem devagar mesmo, que tá foda. Ai, sushi, caralho. Vídeo monstro. Tá pegando fogo pra trás, mano, vocês verem. Tá foda. É que tá de tarde, não dá pra vocês verem o fogão, mano. Mas a cada pipoco que vocês estão escutando é um foguinho que está saindo. Vamos devagar, calma, bandida, relaxa. Que hoje você superou. Hoje você está sendo a mulher do fogo. Cê é louco, cachorreira. Muito bom, muito bom. Né, mozinho? Você está judiada de tanto correr. Tá cansada, né? Tem que descansar um pouquinho. Você tá soprando fogo até umas horas. Ela tá precisando pegar uma estrada. Em breve vou fazer uns videozinhos de estrada aí pra vocês. E siga meu Instagram aí, pô. Siga meu Instagram, está na descrição do vídeo. Meu Facebook também está na descrição do vídeo. Nós vamos posto também, nós vamos mesmo. Isso é ruim? Calma, dona Maria, relaxa, sai do Instagram, sai do WhatsApp. Relaxa, sem comer outra faixa. Valeu, moleque. Cê é louco. Opa, salve, Jorge. Isso aí, pessoal, vou seguir o vídeo por aqui. Muito obrigado, esse vídeo foi sensacional. Gostou, dá um like aí. Se inscreve no canal, não esquece de se inscrever aí, que ajuda a gente aí a crescer mais e mais. Quem é inscrito já, muito obrigado. É nóis, Tunai.
Quem tá chegando no canal agora, bem-vindo. Até o próximo vídeo. Fui!